tarde, pessoal. A gente vai falar um pouco de motores de armazenamento. Mas para entender o que é um motor de armazenamento, o que é um motor? O motor ele dá seja de carro, de jogos. Agora recentemente a Google lançou jogos de streaming que tem um motor por trás, um baixo input lag, que faz muita diferença. Mas o que é um motor, seja de armazenamento, de jogos, de pesquisa, ele te dá uma maneira de como vai encaminhar o seu fluxo de trabalho, para onde tem que ir. Será que eu tenho que ir num método mais econômico? Será que eu tenho que ir mais rápido? Será que eu tenho que ter os dois equilibrados? Motor de armazenamento, não só de armazenamento, vamos ser mais simples, um motor de gráfico para jogos. Aí tem o seu motor que dá vida aos jogos como Need for Speed e Medal of Honor. Estou falando desses exemplos, são dois jogos, um é de tiro e o outro é de corrida, mas usa o mesmo motor. O motor nos jogos ele vai dar cálculo de física, elementos gráficos, efeitos gráficos, fluidos, simulação de fluidos. Poucos jogos tem, mas é tudo feito no motor. Cálculo de IA na inteligência artificial. O motor ele te dá essa flexibilidade. A Google recentemente lançou um serviço, ainda não vai estar disponível para o Brasil, que é a mesma coisa, mas é voltado para a internet. Lá eles possivelmente o foco foi em input lag, menor input lag, que hoje se fala muito em banco de dados também, banco de dados em cloud. Mas basicamente isso, o motor é o que dá vida ao funcionamento do seu fluxo, seja nos jogos, no motor de busca, a Google tem um motor também de busca, seja por palavras, por verbos, por inteligência artificial, tem todo, como ele vai buscar uma palavra, lógico, se tem o português, ou cada idioma tem a sua regra. Então ele que vai dar o fluxo de trabalho para dar vida ao seu processo e como ele vai, como o desenvolvedor vai trabalhar. Tem ferramentas que são fáceis e ferramentas que são difíceis. Mas voltando para os dados, o motor de armazenamento nada que é como eles armazenam os dados. Como que eu vou armazenar um dado em cima de uma tabela. A Microsoft tem um único banco de dados. Lógico, no decorrer da sua versão até agora, você tem outros recursos aprimorando ainda mais. Como é isso, é um exemplo de motores de armazenamento, que tem mais de um. Você tem o breve, tem o armazen, tem memória, para você ter uma versão muito rápida. Só fazendo nota. Tem muito, hoje se fala muito em busca em memória, porque é muito rápido, por causa a gente está falando de cloud, né? Mas esse termo em memória já tem um tempinho, não é recentemente novo. Você tem N ou outros esquemas, arquivo, archive, também você tem um possible que tem um motor. Então, para cada banco de dados você tem um motor específico. Para cada finalidade você tem um específico também. Se eu quero buscar rápido, ou será que eu vou usar um banco de dados mais quer, que tem memória? Mas tem a Oracle também que está investindo em memória, em cloud. Aí você tem que, no princípio, entender um funcionamento que é um motor. Depois que você entender o que é um motor, aí você vai em cima da estrutura, do fluxo de trabalho, como que vai guardar a informação. A Oracle tem um fluxo de trabalho de como inserir a informação, como trabalho. A Microsoft tem outro. O Postgre tem outro, como ele armazena logs, como ele armazena otimização. Você tem N fluxos de maneiras de como trabalhar. Cada fabricante tem o seu, lógico, cada fabricante tem a sua maneira de otimização. Então, resumindo, o motor em banco de dados só em banco de dados. Nada mais do que é a forma como ele vai armazenar, como eu vou guardar e como eu vou acessar essa informação. Eu vou acessar, aí você já tem que pensar. Eu vou acessar um dispositivo, eu agora está falando de dispositivo IoT, né? Devices, pelo celular, pelo micro-ondas, tem possibilidades, pelo carro, pelo monitor.
querendo ou não, como que eu vou, aí você tem que pensar, eu vou acessar, quando eu estou montando meu projeto, eu vou escolher esse banco, tem esse método de armazenamento, tem esse motor de armazenamento. Então, aí você já começa a partir daí pensar o que eu vou usar no meu projeto. A partir do método que eu escolher, como é o fluxo de trabalho, como que lá dentro dele funciona. O algo tem fluxo diferente do normal software. Não estou dizendo que é o melhor ou o pior, mas você tem que entender esse fluxo. A partir do momento que você escolher o seu motor de armazenamento, aí já vai, pô, eu vou escolher esse aqui tem, aí eu vou ver a estrutura, como é a estrutura que o fabricante tem no seu banco de dados. Né? Então, isso aqui foi só um tópico, né, de motores de armazenamento. Como ele guarda informação e como eu vou acessar a informação, e que eu tenho vários tipos de motores de armazenamento, seja para históricos de data house, históricos de logins, seja porque eu vou querer um motor que tem buscas rápidas, tem em memória. Então, vai depender do seu projeto em si, mas fica ciente que dentro do banco você tem um motor de busca, motor de armazenamento. Então, mas foi isso, foi a primeira parte, que eu vou falar um pouco de tipos de gráficos ou de bancos que tem, para qual finalidade, eles têm um relacional e no SQL, né? E para qual finalidade eu vou usar. Tá? Até mais, pessoal.